Nasci no dia 20 de fevereiro de 1949, um domingo de carnaval. Eu sou carteiro, visito mais de 1000 casas por dia, entregando notícias boas e ruins. Aos domingos eu acordo, às vezes, vou até um clube na Ponte da Vila Maria, tomo uma cervejinha e volto. Aquele hábito de andar. Meu dia a dia é levantar, levar o Bruno na escola, voltar, limpar a casa, faço almoço pro meu filho que trabalha, sai às 2h30 da manhã, volta meio-dia, 1h. Eu já fui garçonete, empregada doméstica, balconista de loja. O meu sonho é trabalhar em telemarketing, né? Adoro a Vila Maria, um bairro muito bom. Daqui não saio nunca. Sempre as minhas amizades, né? O bairro é um excelente bairro. Gosto muito daqui. A infância foi bem divertida mesmo. Era brincadeira de rua, na quadrada, jogar bolinha. Tenho 89 anos, aqui já tenho quase 60 anos. Morei 3 anos num quarto só. Fiz o barraco, trouxe a mudança, fiz poço. Ele me ajudava, as crianças me ajudavam. E meu negócio é jogar bola e dançar. São praticamente 47 anos de vida de Vila Maria, nunca saí daqui. Tem uma questão de profunda nostalgia e um profundo orgulho de viver na Vila Maria. Essa parte pintada em azul era caminho do Rio Tietê. E essa outra, demarcada em linha vermelha, é o eixo hoje do canal do Rio Tietê, da região da Vila Maria e da Vila Guilherme, pode-se considerar que eram antigas todas lagoas e meandro do Rio Tietê. Era a várzea do Rio Tietê, era o jardim do Rio Tietê. Uma das formas que se tinha para poder levar o desenvolvimento à infraestrutura era realmente fazer a construção da ponte da Vila Maria, a Avenida Guilherme, onde era o principal acesso ao bairro de Vila Guilherme. E ela foi construída até com uma finalidade, que era justamente de possibilitar que os caminhões da coleta de lixo chegassem à posição dos aterros sanitários. Essa região da Vila Maria e da Vila Guilherme, ela tem uma proximidade relativa do centro antigo, mas ela se manteve muito tempo isolada pelo próprio rio Tietê, que definia um limite muito forte. Quer dizer, a margem norte do Tietê demorou a ser ocupada mais efetivamente. A minha mãe é italiana. Ela veio para o Brasil quando ela tinha 7 anos. Meu pai era filho de portugueses. Ele nasceu no interior de São Paulo e veio para cá em 1945. Meu pai era farmacêutico e, como tinha inundação, meu pai andava de barco para ir atender os casos e dormia nas casas das pessoas para fazer a medicação. A Vila Maria, eu gosto muito dela, apesar dela ter crescido bastante, porque não tinha nada, só tinha um comércio aqui na avenida, né? E era muito pouco, era bem pequeno, e ele expandiu gradativamente de uma forma, assim, maravilhosa.
Aqui é a foto dele passeando no trote, que é o que existe até hoje, né? Ô Gabriela, é seu amor, o verde e branco, o sofredor. É esse samba. É um samba que é lindo, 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 toca no coração. Nunca gostei de samba. Meu filho ia, com 19 anos, ele toca na bateria. Ele ia, eu brigava com ele quando ele chegava de madrugada. É um lazer pro pobre, que não tem onde sair de final de semana, aí vai pra escola de samba, conhece pessoas diferentes. Meu primeiro desfile foi só lágrimas. A emoção foi muito grande. Porque eu tinha um sonho de ver o carnaval na avenida, sentar ali na arquibancada e ver de perto. E nunca consegui. E aquele dia eu realizei meu sonho. Eu saí na ala das baianas, pisei o pé ali na avenida. É uma emoção muito grande, eu só chorava. Hoje eu falo aqui dentro do meu coração, a escola de samba para mim é uma coisa que me deixa... Eu vivo 100 anos, 200 anos. Às vezes eu tô aqui triste, ó. Ai, não vejo a hora de chegar sexta-feira para ir para a quadra. E na escola de samba tem muitas coisas importantes para a comunidade. Lá nós temos dentista, fisioterapeuta, tudo gratuito. Tem cursos. A baiana é a mãe da casa. A velha guarda também é pessoas muito importantes. São raízes, né? O samba era marginal, o samba era proibido, bem dizer, em São Paulo. Então a polícia baixava o pau mesmo, rasgava os instrumentos. Os caras não tinham preguiça de rear o pau não, rapaz. Não tinha preguiça não, não tinha preguiça de amarrar nego no poste, enfiar o couro. Vila Maria é um bairro de tradição, Vila Maria, aí você mora no meu coração. Foi lá que eu me criei e aprendi a batucar. Quando as saudades que eu sinto de você, ó minha Vila Maria, eu não posso te esquecer. Então foi um samba feito em conjunto aí, os caras... Então quando você vê assim, né? Foi lá que eu me criei, né? E a Vila Maria fazia um trajetório para chegar na cidade, um ritual, tudo, eu não entendi aquilo, corta por aqui. É um samba que veio quando esses meninos estavam presos na cadeia. Muitas pessoas que se dedicaram, muitas pessoas que sumiram. Sei lá, se pagaram com a vida. Né? As pessoas que, não sei, que tiveram tanta luta, de repente você não teve notícias mais. Então é gostoso, assim, mas tem hora assim que a gente fica muito tempo no mundo do samba, assim, quando eu entro na avenida, entrei na avenida esses anos, eu lembrei de Paulo Roberto, eu lembrei de Ananias, lembrei de um amigo recente, Leovegildo Leandro. Então, não sei, daquele momento eu acabei entrando na avenida chorando, e até me emocionando até hoje, porque são as pessoas que dedicaram aquela vida, tudo aquilo ali, eram tudo aquilo ali, era um estandarte, eram os boluartes da coisa. Minha mãe era brasileira. Quem é português é o meu pai. Ele veio para cá com mais ou menos 19 anos, hoje ele está com 75. Naquela época que se fugia do exército em Portugal, né? E lá a vida era muito pobre. Então eles vieram tentar a vida aqui. Quando ela foi fundada, aberta, em 47. Foi o primeiro lugar que teve uma televisão preto e branco aqui na Vila Maria. Então era quase um cinema aqui. Fui assim na praça, em cima dos caixotes. Né, e o pessoal vinha da Vila Maria inteira subir aqui para a praça para assistir televisão naquela época.
rica, chique e famosa da Vila Maria. Vamos acordar, suas duras, vamos acordar, bom dia. Vem pra cá, minha gatinha. Oi, gatinha, tudo bem, meu amor? Tá vendo como a gente acorda com carinho? Bom dia, minha linda, bom dia. Oi, minha gata, bom dia. Tá com segurança hoje? Gente chique é assim mesmo, tá vendo? Vamos, cliente, invade, invade, invade. Invade! Não me rouba não, dona! Não me rouba não! Olha a polícia! Alô, polícia! Alô, polícia! Bom dia! Oi! Pega no barato aí, bom dia! A maior enchente deste bairro ocorreu em 1929. As águas chegaram até próximo à Candelária. Mas isso é uma coisa natural, porque naquele tempo isso aqui era a mangue do bairro. Era a várzea total, era para deságua do rio, né? O rio ainda não estava nessa posição que está hoje. Esse rio ele fazia umas curvas enormes aqui pela Vila Maria Baixa. Vila Maria Baixa era todinha, é toda essa extensão do lado do rio, Vila Guilherme, inclusive. O rio fazia, era tortuoso. A média das enchentes era ficar aí com 40, 50, 60 centímetros, um metro. Essa de 29, ele passou-se, chegou locais aí, dizendo, com 2 metros de água. Então a gente tem aqui, por exemplo, a construção da torre, que não tínhamos torre. Tá vendo? Era assim, ó. E aí aos pouquinhos ela foi construindo. Então uma característica católica, que muitas pessoas perguntavam se era igreja católica, por causa do formato. E eu ficava assim, muito bravo com a pergunta. Eu falei, bom, deixa eu parar de ficar bravo e fazer alguma coisa de útil. Cada foto dessa é uma história. Eu morei aqui já como seminarista. Eu já conhecia as graças e os pecados da comunidade. É um bairro tranquilo, tem farta condução, temos correio, feira, bancos, mercados. Eu gosto. Temos muitos portugueses, nordestinos e paranaenses. Tem gente que não vem na igreja porque eu sou nordestino. Os portugueses, alguns portugueses têm isto. Eles esquecem que são estrangeiros na terra dos outros, né? A gente tem dó, não fica com raiva, tem dó, reza por essas pessoas e eles esquecem as suas origens também. Os bolivianos são muito arredios, primeiro porque eles moram assim, várias pessoas juntas. A gente desconfia que tem uma certa mão de obra barata por trás disso, a questão da costura. Sabemos que muitos deles estão ilegais e por isso eles se recusam à integração com medo de serem deportados. Eu saí da Bolívia, de La Paz, né? Agora, quando a gente chegou aqui na... Eu cheguei aqui na Vila Maria mesmo. Aí eu trabalhei 2, 3 meses. Aí eu nunca recebi o pagamento. Aí eu tinha só o vale de 20 reais, 10 reais. Mas ele também não deixava sair da rua. Falava que se você sair na rua vai te pegar a federal. Aí vai te importar, tudo bem. A gente não saía, só saía até a esquina, da esquina para lá a gente não saía mais. O maior ramo dos trabalhos é a costura, né? A confecção. A gente trabalha para os coreanos, né? Eles pagam em cima de R$1, R$1,20 aí. Aqui eu moro, são 8 pessoas que eu moro. 8 pessoas mais 10 crianças. A vida é difícil, nossa, a vida é difícil, a vida é ruim. Tem que ter coragem, né? Se você não tem coragem, aí... Não tem, não, nunca vai sair de lá adiante, né? O samba é ótimo, o Vila Maria, nossa, tá no coração, tá no sangue, no coração. Adoro Vila Maria, participo direto mesmo, desfilo na ala da Velha Guarda. Saio na Velha Guarda, faço parte da diretoria com eles, do conselho. Pintei muita bota, chapéu, que era aquele... Hoje não, hoje você manda fazer, vem tudo pronto. Naquela época não, nós corria muito atrás, cada um componente ia atrás da sua fantasia. O carnaval hoje é lindo, a escola hoje é uma maravilha. A gente ensaiava na rua, porque não tinha espaço. Hoje não, hoje nós saímos dentro da quadra,
tem aquele conforto. Eu divido a parte da manhã com a minha família e a parte da noite com a escola de samba. Então é um amor, é uma coisa que está dentro de você. Às vezes você fala que você não vai, daqui a pouco você está lá. Então é gostar daquilo. É ter amor pela essa Unidos de Vila Maria. E até hoje eu não procurei saber por que essa nossa vila chama Maria. Mas é um amor muito grande que eu tenho. Aqui em casa minha esposa se chama Fátima. Então, meu filho mais velho chega, cadê o pai? Ele saiu com a Maria. Hoje ele saiu com a Fátima, porque a Fátima é minha esposa. Então, terminou. Quando ela, às vezes, que ela vai comigo, que é muito difícil, então hoje ele está com a Maria de Fátima, que é a escola de samba e minha esposa. Poucas pessoas entendem que você é um velho guarda. Poucas pessoas entendem que você ali segurou aquele escudo, que você apanhou. Uma coisa que marca muito na gente, assim, que traz saudades, às vezes até amarga. Embora o samba me deu muita alegria, mas eu digo para vocês, estou no empate tecnicamente. Estou empatado, alegria e tristeza. Mas eu gostaria até de ser velado na União de Vila Maria. Embora tá no empate, assim, eu gostaria até de ser velado lá. As amizades são bastantes. Encaixar o meu corpo divisor. Convido para não desmanchar minha gravata, meu sorriso. Então, seria bonito. Essa é a minha Unidos de Vila Maria. Uma escola que me emociona, que me dá alegria, me dá tristeza, mas me emociona muito. Vila Maria é Vila Maria porque Jânio Quadro foi que fez Vila Maria. O Jânio começou a crescer no bairro, com comitês femininos, o pessoal se juntando a ele. O Jânio Quadro, ele poderia não ser lá o grande importância, mas ele era muito carismático. Construção das rodovias Dutra e Fernão Dias no comecinho dos anos 50, ela é definidora nesse processo. A gente tem que pensar, lembrar da construção da Marginal Tietê, depois nos anos 70, e do metrô que chegou à Estação Santana em 75, e o terminal rodoviário Tietê. Quer dizer, são um conjunto de ações que definem uma transformação radical do bairro e que impõe também um uso industrial muito forte aqui. Então, galpões de indústrias, transporte pesado de carga, né, estabelecimentos desse porte em contato direto com habitações precárias, digamos assim. Alguma urbanidade de cidade do interior, de cidade pequena, com pequenas praças, um comércio de rua, somado a esses cortes viários, grandes estradas, a Marginal Tietê, um bairro bem brasileiro, bem paulista, no sentido do que foi o crescimento de São Paulo. Estou aqui desde 1961. O mercado foi inaugurado em 59, eu entrei em 61, até hoje. O mercado era maravilhoso, era espetacular. Eu, como mais antigo, conheci os que estavam aqui, os que estão chegando, todo mundo é amigo. Então, para mim, representa tudo a Vila Maria. É lugar bom para viver, Vila Maria tem tudo. Seu namorado.
naquela época que eu fiz o curso de enfermagem na Santa Casa, foi em 1939. Em 1941 terminei o curso e abri um ambulatório aí da Vila Menor, que é a Vila Maria. Aí eu atendia todo mundo, injeção, curativo, as parturetas, os partos de emergência, era tudo eu que fazia aí. Era tudo isso aí. Até hoje ainda tem gente que, rapaziada por aí, que eu que fiz o parto da mãe dele. E era portuguesada, e era portuguesa, era gente boa, portuguesa era gente muito boa. Aqui tinha pouca escada, aqui era tudo olaria, aqui era tudo lagoa, porque eles tiraram terra para fazer tijolo, né? E ficava o buraco, chovia, enchia d'água, era tudo lagoa, era tudo lagoa. Por isso que Vila Guilherme demorou para desenvolver, só depois que aterraram as lagoas, começaram a aterrar as lagoas. Tinha o trote aqui, que à tarde tinha as corridas de cavalaria, postão de portuguesado, de charrete, correr aqui, aí a gente vinha assistir as corridas. Vinha, eles traziam gente de outros bairros para correr, cada um vinha com a sua charrete, reunia muita gente. Eu tenho um filho com 65 anos, que nasceu e criou-se aqui na Vila Maria. Eu criei 7 filhos, todos nascidos e criados aqui na Vila Maria. Né? Eu completei, no dia 1º de março, eu completei 92 anos. Eu vou indo para 93, estou com 92 anos e meio. Salve o mundo do circo, salve o nido de Vila Maria, em homenagem ao Piolim, o rei da alegria. Ele foi um sorriso que ficou na lembrança, foi um velho palhaço, coração de criança. Em suas maravilhas, uma rosa desabrochou, colorida de carinho, de ternura e muito amor.